Bom dia! O câncer tem cura e eu quero ajudar você a ter uma alimentação focada na remissão do câncer. Seja muito bem-vindo nessa segunda-feira, hoje corrigindo a sua refeição, uma live muito querida pela audiência. E eu me chamo Alexander, já tive câncer de pâncreas com metástase no fígado. Estou aqui para ajudá-lo com informações preciosas, dicas preciosas para você enfrentar esse problema. Sou nutricionista e há 20 anos, nesse ano completo, de atendimento com pacientes com câncer. Se você tem câncer, se você conhece alguém que tem câncer, se você tem algum grupo no WhatsApp, Telegram, manda esse conteúdo meu para essa pessoa, porque informação é poder. E durante o câncer, informações ruins podem tirar a sua vida de uma forma muito rápida. Então, sejam todos muito bem-vindos. A Saca está aqui presente. Hoje tem um barulhinho de fundo, porque ao lado do meu consultório tem uma reforma. Peço desculpa para vocês, mas não deixaria de estar aqui por conta disso. E agradeço aqui a presença da Zilma, da Leila, da Saca, da Tainá aqui no TikTok, Jacilda, Tamara, Jussara, Alaide, Cássio, Creonice. Todos são todos especiais para mim, que estão dedicando tempo para aprender mais. Eu dedico meu tempo para ensinar vocês aqui também. Eu vou trazer uma das perguntas que me fizeram sobre as refeições, né? Sobre descrever as refeições, mas é uma pergunta que me permite avançar um pouquinho mais, porque ela aborda os tipos de azeite. Então, eu vou hoje aproveitar esse espaço em relação à questão do azeite, que é o seguinte. Você sabe a diferença entre os azeites? Azeite extra virgem, azeite tipo único e azeite composto? Então, esse ponto é muito especial para isso, né? Eu quero muito ajudá-los nesta questão e nessa situação, exatamente para que nós possamos cada vez mais ter a oportunidade, ter o privilégio de ajudar pessoas com informações de qualidade. Então, vamos lá, grande Rafa aqui presente, deixa eu puxar aqui, ó. Então, primeira pergunta, pamonha assada, puxa, eu adoro pamonha assada, queijo fresco, café adoçado, mamão e 2 brigadeiros. Talvez as pessoas que estejam aqui me vendo vão falar assim, nossa, ela comeu brigadeiro, nossa, tá comendo pamonha. Eu não vou entrar no mérito dessa questão do doce, mesmo porque eu não faço nenhum tipo de demonização do doce. Um momento ou outro a pessoa deseja comer doce, é bem-vindo, isso traz um conforto para o lado afetivo. A minha preocupação com brigadeiros e com doces é para a pessoa que está com glicemia alterada e para pessoas que estão acima do peso. Não que seja proibido para quem está acima do peso consumir doces ou brigadeiros, mas é importante fazer esse ajuste. Então, eu não vou dar um olhar especial para o brigadeiro, porque isso seria tema de outra live, de outro assunto. Mas não é proibido brigadeiro, não é proibido doce para quem tem câncer. Tirem da mente de vocês de que o açúcar ele vai fazer o câncer crescer. Isso daí não tem respaldo científico. É claro que excesso de açúcar, sim, pode contribuir indiretamente com a formação de câncer, até para quem não tem. Nós sabemos que o consumo excessivo de carboidratos que leva as pessoas ao excesso de peso e obesidade está associado a 13 tipos de câncer. Não são 2, não são 4, não são 6, não são 10. São 13 tipos de câncer. Desde câncer de cérebro, esôfago, pulmão, fígado, vesícula biliar e assim por diante. Então, esse ponto é importante ser destacado. Se você está acima do peso, mesmo sem doença, ou se está acima do peso e está doente, isso é preocupante. Quando eu falo, por exemplo, de mamão, é uma fruta muito bem-vinda, tem carotenoides. O carotenoide se transforma em vitamina A, que é importante para a pele, para o cabelo, para a unha, para os olhos. Se eu falo de queijo fresco, queijo meia-cura, queijo curado, parmesão, mussarela, todos eles são permitidos para pacientes com câncer. Apenas queijo com fungo, gorgonzola, brie, camembert e outros, que de acordo com protocolos de oncologia, especial do AC Camargo, proíbe
ou uso de queijo com fungo, porque isso pode interferir na imunidade. Como isso, Alexandre? O fungo, como ele cresce num ambiente úmido, pode permitir o crescimento de outras bactérias que, no seu caso, podem ser prejudiciais para essa imunidade se manter bem. Lembrando que a quimioterapia e tratamento oncológico normalmente cai a imunidade. Para que, que eu vou dar um queijo com fungo para reduzir a sua imunidade mais um pouquinho ainda? Então, não seria indicado. Nesse caso sim, que é o queijo fresco. Aí eu vou entrar num ponto especial que eu gostaria que mais pessoas, em especial profissionais da saúde, tivessem conhecimento. As pessoas estão consumindo café porcaria e estão com gastrite, esofagite, duodenite e por isso estão adoçando esse café. O café, ele é uma bebida que é consumida pelo brasileiro e é amada pelos brasileiros. O Brasil é o maior produtor de café desde 1960. Vou repetir. O Brasil é o maior produtor de café desde 1960 e também é o maior exportador. Nós poderíamos estar hoje numa situação muito melhor, na minha visão geopolítica e economicamente, se nós começássemos a entender mais esse poder que o café tem. A Ara está perguntando, qual o melhor café? Eu vou comentar cafés interessantes que vocês acham no supermercado, né? Os melhores cafés eu acabo tendo um espaço maior para conversar com meus pacientes e direcioná-los, porque eu fiscalizo a fazenda que fornece o café para o meu paciente. Eu faço esse acompanhamento. Aqui na rede social eu não consigo. Mas eu consigo oferecer um café de muito melhor qualidade do que provavelmente vocês têm na casa de vocês hoje. E eu até aproveito para perguntar a marca de café que vocês estão consumindo, para que dentro desse caminho, dessa história, eu explique algumas coisas. Então, por exemplo, o café, ele é uma fruta. E por isso ele é doce. O café sendo fruta e sendo doce, essa questão dele ser amargo, como normalmente é esses cafés ruins vendidos em supermercado, isso acontece porque é um café de péssima qualidade. Nós temos o café, de acordo com a BIC, Associação Brasileira das Indústrias de Café, o café tradicional, que é a porcaria, que é o resto, o café superior, que só tem nome de superior, mas não está no nível de um café bom, adequado, existe os melhores cafés, melhores cafés não, me perdoe, existem os cafés gourmets. A Edilene, eu tomo só Brás, para Edilene, te tomo um abraço. A Zilma toma nesse café, para com esse café, Zilma. Não estraga a sua vida, o seu estômago com cafés de péssima qualidade. Ai, mas é a marca tal, é marca, como o nome já está falando. Pilão, eu estou vendo aqui, Melita, todos de péssima qualidade. São cafés que você encontra galho, encontra folha, encontra muitos insetos, encontra terra, encontra o que você pensar de porcaria. O que menos tem ali é qualidade, né? Não vou falar que não tem café, porque seria mentira, mas o que menos tem ali é qualidade. A cor dele é escura igual meu cabelo, assim. Não é, café não é para ser escuro igual o cabelo. Se ele está escuro, é porque ele foi muito torrado. Então, o café de qualidade, ele é moreninho, ele é marrom, é o café gourmet. Então, ele é de melhor qualidade. Todos esses cafés que vocês estão citando são os principais responsáveis por aumentar problemas estomacais. Eu tomo café São Tomás, é da mesma situação, mesma região. Ah, eu compro café na fazenda em grão. Também não resolve, né? Isso não é a solução. Comecem a mudar o olhar de vocês e procurar café gourmet. O café tradicional faz mal? Para milhões de brasileiros faz, porque um dos problemas comuns dos cafés é a presença dessas porcarias adicionadas, da presença de acroleína, que ele é queimado e libera uma substância que também é prejudicial à saúde. Então, esses cafés são excelentes para você continuar tomando omeprazol. Então, mesmo que seja moído na hora, porque o problema é a qualidade da produção dele, não do sentido. Cappuccino é a mesma história, porque ele vai ser feito de qual café? Né? Então, a gente cai no mesmo problema, na mesma situação. Então, não muda isso. No momento em Maratá, o café Maratá é ruim. Até a Eneida já está percebendo isso. Maratá, Moraes, são cafés ruins, cafés de péssima qualidade.
Então, esses cafés não são indicados para ninguém, muito menos para um paciente com câncer. A pessoa já tem vômito, já tem azia, já passa mal e ainda toma um café ruim. Ah, Alexander, mas é caro. Caro é você pagar a vida inteira para consertar o seu estômago. Caro é você comprar omeprazol. Caro é você comprar pantoprazol. Caro é você não ter acesso a essa informação. Porque a partir de hoje, com isso que eu estou falando, você tem o poder de decidir se vai continuar investindo em saúde e talvez consumindo um café gourmet ou vai afundar a sua saúde estomacal com um café de péssima qualidade. Café solúvel cai no mesmo lado, Sandro. Infelizmente, são de péssima qualidade os cafés que aí estão distribuídos. Peço desculpe, licença pelo barulhinho de fundo. Lá do meu consultório está tendo uma reforma. E eu não poderia deixar de ter essa fala aqui hoje para vocês por conta disso. Nós encontramos café gourmet em supermercado? Sim. Hoje você encontra, desde supermercados simples até supermercados requintados, o café gourmet. Você consegue comprar pela internet também. Então, começa a mudar o seu olhar. Porque nós podemos se tornar um país muito mais intenso e forte consumindo café gourmet. Primeiro, no sentido da sua saúde, do seu bem-estar. Segundo, no sentido econômico, porque a gente vai abrir portas para diversos pequenos produtores que vão começar a produzir cafés cada vez melhores. Há 5 anos atrás, se eu falasse para vocês procurassem um café gourmet, vocês não encontrariam, de forma alguma. Vocês não iam achar café gourmet. Hoje você já encontra. Hoje é fácil, no supermercado, como eu falei, do simples ao requintado, você já tem essa situação. Doutor, meu pai, olha que bacana essa pergunta. Meu pai tem 84 anos, faz odioterapia, bebe muito café com açúcar. Pode prejudicar? Com certeza. Sem dúvida alguma. Descafeinado é a mesma coisa. Tanto descafeinado como muito café. O café descafeinado, muitos deles usam um solvente cancerígeno para tirar o café, para tirar a cafeína. Então eu não confio se a indústria está usando o método correto. Né? Então eu não indico café descafeinado, não faço esse tipo de orientação. Cevada tem muito agrotóxico, não use cevada. As pessoas estão começando a usar cevada agora em vez do café. Você sai da frigideira para entrar no inferno. Né? Então não use cevada como bebida para você consumir, não indico. Vou procurar esse café aqui, olha que legal. E quando encontrar o café, me marquem que eu coloco no meu story, vou colocar vocês aí fazendo essa chave de mudança. Talvez eu seja um dos poucos nutricionistas do câncer que tem chamado a atenção para aquilo que realmente importa, em especial na questão do café. Por que, que essa pessoa está colocando adoçante? Né? Vamos entender. Adoçar, né? Adoçar eu posso ser com adoçante ou com açúcar. Os dois são ruins. Café não foi feito para colocar açúcar. Se você está colocando açúcar ou adoçante no seu café, é porque provavelmente você consome ou café extra forte ou tradicional, que são os piores cafés que existem. Só tem 2 países do mundo que consomem esse café. O brasileiro e o argentino. Eu espero que ninguém no mundo consuma, nem nossos irmãos argentinos continuem consumindo esse café. Se o Brasil vai mudar isso, não cabe a mim, mas se você vai mudar, eu vou ficar muito feliz. E você vai me falar, poxa, Alexander, mas custa mais caro. Vou repetir, é um investimento na sua saúde. Caro é você ter um estômago estragado e ter uma vida destruída por conta de ficar colocando açúcar em tudo que você consome. Isso que é caro. Destruir a sua vida com uma bebida que não deveria fazer parte da sua dispensa, na minha opinião. Mas quem faz a decisão de compra é você, não sou eu. Tá bom? Todo tempo tomei café com açúcar e agora eu estou gostando sem açúcar. Parabéns, Edilene. Parabéns, minha querida. Mas já vamos fazer a segunda mudança das pessoas que me acompanham, que é a mudança especial que eu digo em relação ao café. Saiam dessa historinha de café descafeinado, de café solúvel, de café tradicional, de café porcarias que aí são divulgados, exceto se vocês encontrarem um café solúvel gourmet, um café em grão gourmet, um café moído gourmet, um café em cápsula gourmet. Existem, viu? Você consegue encontrar, mas você
precisa mudar a sua forma de olhar, tá bom? Invista na sua saúde, para que não gaste dinheiro com desgraças, tá? É, sou viciada por causa da cafeína, mas sinto amargor na boca. É, quem sente amargor na boca, o amargor é uma das características do café, não é a única. Se você sente muito amargor, provavelmente você está consumindo um café de péssima qualidade. Então, lembra disso, viu, pessoal? Não é proibido o café. Não é indicado café ruim, né? Café meia boca. Vocês merecem coisa melhor. Invistam em coisas melhores para a sua vida e para a sua saúde. Aí, algumas pessoas estão falando de marcas. ABC, eu não divulgo marca, eu divulgo a qualidade. Então, se você tem um café gourmet, você tem essa qualidade, com o meu paciente eu consigo pegar a empresa e rastrear para ver se ela está seguindo todos os manuais de práticas adequadas para você. Eu não consigo fazer isso na rede social, mas eu consigo falar que a marca gourmet, a qualidade gourmet é interessante, independente da marca. Entrei agora, doutor, mas café faz mal? É de qualquer espécie, ou café ruim, ou café com açúcar? E aquele café que nos avós torravam antigamente, é ruim, né? O café antigamente, aquele lá em que não tinha essa péssima colheita que é feita no Brasil, não era ruim, mas hoje em dia não é mais. E café de milho é a mesma porcaria, pega cevada, pega milho e vai continuar fazendo produtos de péssima qualidade. Me perguntaram sobre chá, que é outro ponto acho que importante para eu destacar, qual chá indicado para paciente com câncer? Primeiro, você não precisa tomar chá, né? O brasileiro não tem nem hábito de tomar chá, ele tem hábito de tomar café. Mas se você gosta de chá e você quer levar essa bebida para você, principalmente no inverno, nós temos chás que não interferem na quimioterapia. Chá de hortelã, chá de cidreira, chá de erva doce, todos esses você poderia consumir um sachêzinho ou dois, ou uma colher de sopa, duas dessas ervas, né? Não teria problema você fazer. Outros chás, como ginkgo biloba, chá de açafrão, chá de melão de São Caetano, chá de ipê roxo, todos eles podem interferir na sua saúde e no seu tratamento. Então, eu nem digo. Inclusive, chá mate, chá verde, também podem interferir na quimioterapia ou em bloqueadores hormonais. Toma muito cuidado com esses tipos de chá. O nosso café, voltando, é o Arábica, né? Me falaram aqui de outro, que é o Canecão, que não é de segunda, é de última qualidade, Acilda. Esses todos aí que não são gourmet, são de última qualidade. E o Brasil produz um dos melhores cafés do mundo. A gente vai continuar produzindo mais e melhor conforme as pessoas forem tomando mais consciência. Porque vamos imaginar o seguinte, se o dono da empresa oferece porcaria para a gente compra, por que ele pararia de produzir esse produto? Ele não vai parar. Então, no momento em que você muda a sua chave e começa a procurar um café, pelo menos aqui que eu trago para a audiência, a ideia do gourmet, você começa a mudar o bem-estar de realmente tomar um café de qualidade, de não colocar açúcar, de não colocar adoçante. E a Lúcia colocou, mudei para o café gourmet, estou amando, que legal, Lúcia. Conta como é que era antes, escreve aqui para mim. Hoje você toma o café gourmet, mas antes você tomava qual café e você adoçava como esse produto? Se comprar o café cru e torrar, cara, não é tão simples assim, porque existe uma torra adequada, existe uma seleção adequada do café. Vai atrás do gourmet, não é difícil encontrar, é mais fácil você fazer isso. Existe um tempo de colheita adequado, não é tão matemático e bonitinho, né? Não indico você comprar café cru. Vai ficar até mais caro para você ficar comprando esse cru e selecionar os melhores crus, porque você não sabe se ele mofou, você não sabe se ele foi colhido verde, você não sabe se ele foi colhido muito tarde, ele está cru ali, você não vai saber fazer essa diferença. Então, existem especialistas nessa seleção do café. Não indico você comprar cru e torrar. Ela tomava pilão e vi muita diferença. Eu coloquei muita de uma forma intensa por minha parte, mas ela colocou só MT. Mas eu entendi, vi muita diferença. Lúcia, você adoçava seu café com o quê? Né? Ou você não adoçava? Coloca aqui
para mim. Olha que bacana, ela mudou, encontra em qualquer supermercado. A Gislene falando, ele escolhe em verde, aí você não vai saber se esse cru é um cru verde ou cru muito maduro, cru mofado, né? A gente não consegue ter essa percepção, são pessoas que são treinadas para isso. Vou procurar por aqui na minha cidade. Procura, se não achar na sua cidade, a internet tem de monte. Existe até, vou fazer uma brincadeira, até produto da China que chega até aqui, no Brasil tem um monte de revendedor de café gourmet. Bom dia, já estou fazendo rádios, graças a Deus estou muito bem. Oi, Luciana, que bom, fico muito feliz. Qual que era a sua dificuldade antes, Luciana, de acompanhar meu conteúdo? O que você tinha medo, o que você tinha receio que acontecesse? Coloca aqui para mim. É, café gourmet, a Lúcia aqui, ó. Café gourmet é maravilhoso. Eu usava com 4 gotas de adoçante. Hoje você usa adoçante, Lúcia? Coloca pra gente aqui, por favor. Antes ela usava com 4 gotas de adoçante. Olha que interessante aqui essa situação, né? E eu acho que a gente vai mudar essa chave, viu? Eu gostaria muito, pelo menos ela. Olha, agora ela não usa mais adoçante. Olha que legal, pessoal. A Lúcia Helena mudou o café, que eu sempre falei, vocês estão usando açúcar e adoçante por conta da porcaria do café que vocês estão comprando. Não estou desmerecendo vocês. Eu estou desqualificando a qualidade daquilo que está sendo servido para vocês. Tá bom? Tenho um carinho especial para todos que estão aqui. Mas a porcaria desse café que vocês estavam levando para casa obrigava você a adoçar, né? Minha irmã adoça o meu café. Então, você percebe? Mesmo adoçar com mel, é a mesma história. O café, ele já tem as notas dele. Adoçar com mel, esse café não tá bom, tá? Fuja dessa história de adoçar café. Estou amando, olha que legal. Que bacana, né? Fico muito feliz aqui por essas conquistas que vocês estão demonstrando para mim, né? Estou muito, muito contente. Isso vai trazer uma revolução, pelo menos para a comunidade que me acompanha. Cada vez mais pessoas estão ganhando saúde que acompanham aqui as minhas redes sociais. Esse é um dos objetivos. Tem diversos outros aqui ao redor. Deixa eu pegar aqui a outra pergunta que fizeram para mim. Ó. Esse aqui é bem bacana para a gente discutir também. Qual diferença entre azeite extra virgem, virgem, tipo único e composto? Parabéns pelo trabalho, obrigado. Verdade, usava açúcar. Estão fazendo perguntas aqui, eu não vou ler as perguntas para não atrapalhar a linha de raciocínio. Então eu vou falar do azeite. Daqui a pouquinho eu entro no açúcar, porque é um dos pontos que estão me questionando aqui. Olha que interessante. Um dos pontos especiais é o seguinte: o que é o azeite? É um óleo que você extrai da azeitona. Então, você tem azeitonas. Essa azeitona, ela é prensada. Há milhares de anos o ser humano faz isso. Ela é prensada. E a primeira prensa dela, que é chamada de prensa fria, porque ela está na temperatura ambiente, você extrai as melhores notas da azeitona, que é o azeite extra virgem. Depois, em seguida, você esquenta essa prensa e pressiona mais uma vez. Na hora que você pressiona mais uma vez, você obtém o azeite virgem. Então, a acidez do azeite extra virgem é menor, o que traz uma nota especial na sua boca, mais suave, mais sensível. O virgem é um pouquinho mais intenso, mas também é de excelente qualidade. Os dois azeites são de excelente qualidade, extra virgem e virgem, tá bom? Esse é o ponto. Aí entrou uma questão de custo. A indústria se viu numa situação na qual ela tinha muito lixo para jogar fora, muito resto para jogar fora, resumindo, muito bagaço de azeitona para jogar fora, e ia ter um custo alto em relação a isso. Aí alguém teve uma brilhante ideia, pegou esse bagaço de azeitona, esquentou da mesma forma que a indústria esquenta soja, milho, girassol, canola, algodão, pelo menos de forma didática eu estou trazendo para vocês, esquentou esse bagaço, esse resto de azeitona, obteve dali um outro óleo, que é o óleo de azeite tipo único, guarda esse nome, porque é o único que usa a porcaria do bagaço da azeitona,
E aí colocou umas gotinhas de azeite virgem e extra virgem. E aí fez uma propaganda incrível, porque eles são mestres nisso, pode cozinhar e grelhar, né? Ou seja, pegou o resto, pegou o bagaço e falou para você cozinhar e grelhar. E tem muito profissional da saúde indicando essa porcaria de óleo. Profissional não é porcaria, mas essa indicação é uma porcaria para cozinhar com azeite tipo único. Primeiro, azeite não foi feito para cozinhar. O melhor seria óleo de coco, banha e manteiga. É proibido? Não, não é proibido cozinhar com azeite, mas você perde compostos antioxidantes e anti-inflamatórios chamados hidroxitirosol e tirosol. Eu sei que você já ouviu que o azeite é resistente à oxidação, mas o hidroxitirosol e o tirosol não são. Esses compostos fenólicos, esses compostos bioativos, não são resistentes à oxidação, ao aquecimento, que são, na verdade, a melhor parte desse óleo. Uma das melhores partes são essas substâncias. Então evite de cozinhar com azeite, não é que é proibido, mas evite. E nem pense em ter azeite tipo único na sua casa, que é feito com o resto. É o bagaço. Então para com essa besteira desse tipo de óleo. Outro ponto que eu trago é muito fácil identificar. Você tem duas empresas fortes no Brasil que usam essa porcaria de azeite, é o azeite tipo único. E esse tipo único, ele é de embalagem vermelha ou amarela. O nome já está falando, você está chegando ali na rua, o semáforo está amarelo, está vermelho, você para. Então você para e não pega nada, você prende a sua mão para não pegar essa coisa de última categoria. E ontem eu tive a infelicidade de ver uma reportagem de uma mídia leiga demonstrando as qualidades do tipo único. Por que que ela fez isso? Porque ela ganhou dinheiro para fazer isso. Por isso que vocês não veem crítica ao azeite tipo único. Porque a mídia ganha dinheiro para divulgar lixo, para divulgar porcaria. Tá? Então, infelizmente, isso acontece. Então, guardem essa informação. A Lúcia perguntou o melhor óleo para cozinhar, né? Eu sugiro a banha ou manteiga ou óleo de coco, né? Eu sugiro esses três óleos, essas gorduras para você cozinhar. E o azeite composto é aquele que você mistura azeite com óleo de soja. Aí já piorou tudo de uma vez, né? Aí não é indicado, de forma alguma, tá? Esse é o ponto. Aí vem minha paciente, ó, ela conhece o melhor café que eu indico e rastrei a empresa para ela. Bom dia, consumir café de qualidade dá para saborizar os tons do sabor do café. Maravilha, outro sabor. A Ivy tem acesso a isso. A Luciana, não, foi difícil, mas eu vejo os resultados na minha vida. Ah, que bom, que legal, fico feliz, viu, Luciana? Muito contente. Então, guardem isso, azeite tipo único, azeite resto, azeite bagaço. Você não nasceu para comer bagaço. A Gislene, professor, a banha do mercado não é ruim também? Não, não é. Por que ela não é ruim? Porque a banha é uma gordura natural, uma gordura boa. Excesso de banha, sim, é ruim, né? Mas a banha é uma gordura de excelente qualidade, por sinal, importante para absorver vitamina A, D, E e K, que são vitaminas lipossolúveis, tá bom? Quando o senhor fala de banha, é aquela que encontrou no supermercado? Sim, essa mesmo. Não precisa pegar panceta ou toicinho e derreter. Poderia fazer, mas não tem necessidade. Você pode pegar aquela do supermercado, de preferência aquela que fica fora da geladeira. Ah, de geladeira é ruim? Não, não é que é ruim. Às vezes tem um aditivo adicionado e quanto menos aditivo a gente tiver, melhor. Mas por conta de um aditivo, isso não é a minha preocupação, tá bom? No caso da banha, né? Se fosse outros produtos, a gente conversaria à parte. Algumas pessoas estão repetindo as perguntas que eu já fiz, né? E aí eu vou pedir a gentileza para assistirem no Instagram o que eu gravei, porque quem chegou mais cedo já pegou a informação. Eu quero saber o horário da sua live, Alexander. Entra no meu grupo do WhatsApp, lá você vai ter acesso, clica no link da bio. Raimunda é do Nordeste, pode comer sarapatel de porco? Pode, meu querido, pode sim. A valorização do hábito regional, dos alimentos regionais, são fundamentais para a manutenção dessa alimentação durante o câncer. Então é fundamental que você tenha isso. Eu fico muito feliz de você ter esses hábitos regionais. A manteiga eu já comentei agora, né? Sobre a manteiga.
Bom dia. Poderia dizer o que é bom para reduzir gordura no fígado? Digo, Sérgio. Esteatose hepática, grau 1, 2 ou 3, ou seja, do menor para o maior, um dos grandes responsáveis por isso se chama excesso de carboidrato. As pessoas comem muito açúcar, tomam muita bebida alcoólica e comem muitas massas e não percebem. Desculpa. Quer reduzir isso? Reduza o excesso de carboidrato que você está comendo, bebida alcoólica, açúcar e massas. Reduzir não significa eliminar, tá bom? Falei reduzir, não eliminar. Esse seria um primeiro passo. Adri, estou feliz que quimioterapia e meu sangue está pouco. Como faço para melhorar isso? Eu preciso entender o que é sangue pouco, Adri, tecnicamente. Será que você está com anemia? Será que você está com eritrócito baixo? Não sei. Sangue pouco, não tem como eu entender o que está acontecendo. Marilene, leite em pó pode usar qualquer um? Não. De preferência, leite em pó que tiver a menor quantidade de aditivos. E tem que diferenciar leite em pó de composto lácteo. Porque a indústria, para baratear o preço do produto em pó, começou a colocar óleos ali dentro e outras porcarias. Mas, de preferência, leite em pó que tenha a menor quantidade de aditivos. Bom dia, gostaria de saber sobre o leite de amêndoas. Eu sei que a Neuza não é responsável por essa fala. Não é leite de amêndoas, é extrato de amêndoas. E se você realmente está consumindo ele, provavelmente você deve ter alguma intolerância à lactose, que alguém levou você a pensar que o caminho era esse. Seja extrato de amêndoas ou de outras castanhas, não vai ter uma quantidade interessante de vitamina B7, de B12, de vitamina A e de vitamina D, e eu não indico esse tipo de bebida para as pessoas. As pessoas que consomem, no meu caso, de pacientes, é quando elas amam esse alimento, mas não porque eu faça essa substituição do leite por leite de amêndoa, tá bom? Então, não faço sugestão alguma dessas bebidas vegetais aí, de forma alguma. O que fazer para controlar a pressão alta? Né? O primeiro passo, Sérgio, tem duas questões juntas, esteatose e pressão alta. Provavelmente você está com excesso de peso, é controlar o seu peso, é controlar, reduzir o consumo de ultraprocessado. Hambúrguer de soja, nuggets, presuntado, salame, salsicha, tudo isso é fundamental. Massas, muitos pães, tudo isso pode interferir. Doce, quem come muito doce pode interferir na pressão arterial também. Não é só o sal que interfere na pressão arterial, o próprio açúcar também. O que me ensina para comer para diminuir o câncer? Sueli, você precisa assistir todas as lives. Tem mais de 400, vou falar o número certo, tá? Hoje completa 498 lives. Hoje são 498 lives. Assista, porque você vai ter muita informação especial para você. Quarta-feira, teremos a live número 500. O maior conteúdo de nutrição e oncologia do Brasil para pacientes com câncer está aqui. 500 lives gratuitas para você assistir, rever e rever quantas horas você quiser, tá bom? Então é isso, né? A Sabrina, querida Sabrina, e o Thiago, né? Bom dia, sejam bem-vindos. A mensagem especial era essa, quis trazer um pouquinho da história do café e do azeite. A Elizabeth, eu adoro doce, quem tem diabetes pode tomar suco de uva integral? Não indico suco de uva integral, mas também não é proibido, Terezinha. Tem que ver a glicemia sua, como é que tá, e ajustar o consumo de carboidratos, tá bom? Então, eu quero agradecer bastante aqui a presença de vocês. Quem está no TikTok, siga meu conteúdo. Eu vou fazer uma maratona falando sobre imunidade. Né? A Eneida está até perguntando, fala da imunidade. Vai estar na maratona, turbinando a imunidade contra o câncer. Você se inscreve no link da bio, é só clicar aqui em cima. É gratuito, você não paga nada. Vai ser um evento fechado, não é todo mundo. Ah, eu estou no seu Instagram. Você não vai assistir, porque ele não vai ser no Instagram. Você tem que se inscrever, porque ele vai ser em outra plataforma. E aí você não paga nada, é 100% online, 100% gratuito. Você vai ter a possibilidade de ter informações
especiais para melhorar a sua imunidade. Né? Então é fundamental você fazer a inscrição clicando no link da bio. Você clica, você já vai estar no grupo de WhatsApp com o acesso a tudo isso que eu estou lhe prometendo. E desta forma, se você fizer a inscrição, você vai ter uma informação muito mais diferenciada do que a gente coloca aqui nas redes sociais. Tá bom? Começa a semana que vem, dia 29, 31 e 2 de junho, e vai ser um grande prazer ter você, seja paciente com câncer, sejam as pessoas envolvidas e assim por diante. As pessoas estão me agradecendo, né? Obrigado aqui pela presença, muito obrigado, Deus abençoe você e sua família, obrigado. Obrigado mais uma vez, Ale, obrigado, Ive. Ou melhor, parabéns, doutora Ale, Deus abençoe poderosamente, obrigado, Nilva. Querida Nilva, é minha paciente, eu acho. Gratidão, sempre muita contribuição para a nossa vida e gratidão. Fico muito feliz. Coloque em prática, viu? Você não precisa consumir azeite tipo único nem café tradicional. Não estou proibindo. Quer saber por que eu disse isso e não acompanha uma live? Volta lá no Instagram. Quem está no Instagram, ale.marcelos. Assiste no TikTok. Infelizmente ela não fica gravada. Mas quem está no TikTok pode colocar ale.marcelos e me seguir. E quem está no Instagram, que não está me seguindo, comece a seguir porque você vai ser notificado sempre das novidades que eu estou fazendo por aqui. Tá bom? Então, obrigado a todos pelo carinho, pela presença e a gente continua em contato nas redes sociais. Uma excelente semana para vocês.